e simplesmente me deixei levar pela emoção de poder te falar. Neste momento, essa linda música em homenagem aos 15 anos da Nayara Oliveira. Homenagem especial do seu pai, sua mãe. O aniversário dos 15 anos, Nayara Oliveira, hoje, 28 de abril de 2023, aqui no Imperial Clube, em Frecheirinha, Ceará. E quando você chora, Deus me ensinou uma nova canção. Seus olhos de um anjo pequeno, iam se fazendo minha religião. Coisas que de mim não saem, a primeira vez que me chamou de pai. Vou lhe confessar agora, minha filha, com você eu aprendi que o homem tem que ter família. E a galera que sabe canta assim, ó. 15 anos faz agora, é de alegria que meus olhos choram. Meu pequeno anjo que agora fascina, pra sempre vai ser a minha menina. Filha, onde você vai, pode não sobrar um lugar pro seu pai, mas tenha certeza que eu vou sempre estar perto de você aonde quer que vá. Momento, a emoção aí dos seus pais, Edilson Moedão, Francisca, homenagem na linda música dos 15 anos, aniversário da Nayara Oliveira em Frecheirinha, Ceará. Cadê a salva de palmas aí? Voltou a publicidade em eventos em Frecheirinha, Ceará. Gente, esse é um momento muito lindo, tá bom? Muito bonito. Gilson, você mostrou. Vamos aplaudir mais uma vez, gente. Essa linda canção.